vem o Matheus, agora em Fábio Ferreira. Matheus e Fábio Ferreira, lá Matheusinho. É Matheus de Lima, agora em Fábio Ferreira. Wesley Rodrigues, agora em Carabarro, Gustavo Sabedotti, número 7, número 8. É Matheus e Fábio Veloso. Aí preparando, olha, vai chegando, passando para a HTM armada. É formado, bateu o Fábio Ferreira, agora Wesley Rodrigues e Gustavo Sabedotti. Lá vem o Wesley, lá vem o Gustavo. Vai chegando o Wesley, vai chegando o Gustavo, aqui mandando a corda, chegou a primeira.